turning me on. It ain't my fault you got me so gone. It ain't my fault I'm not leaving alone. It ain't my fault you keep turning me on. I can't talk right now. I'm looking at a lot, what I'm seeing got me feeling kind of shocked right now. Couldn't stop right now, even if I wanna. Carro tá no grau, hein? Carro do amigo, hein? Parabéns, você tá doido, negócio 1719 aí, é show, hein? Tá doido, você também tá no grau, hein, moço? Você tá doido. Vou pegar aqui pra gravar, peraí. Arrocha, tubarão. Gotta get it, get it, get it, where it's hot right now. Oh my god, what is this? Want you all in my business, baby, I insist. Please don't. Ô, Pochila, quem tá por aí, amigão? Tá meio ruim, eu não vou conseguir importar o seu aqui. Tô chegando a passar do que eu consigo aqui, hein? Tô juntamente com o tubarão da Tega aqui, Pochila, fazendo moído. Parceirinha ali, Pochilo. Deus abençoe, satisfação aí de achar um amigo. É, satisfação enorme aí também. Eu já vi já você esse lá, esse caminhãozinho aí. Tá bonito, hein? Tá arrumado, hein? Da hora, meu querido. Satisfação aí, pô. Deus abençoe, pô. É da hora as amizades aí que a gente faz na rodagem. Ah, não, é. Você conhece cada amigo. Positiva, positiva, só o ouro, chique demais, hein? A encostadinha ali vai dar boa ali com seu amigo, hein? Curtiu? Passa aí de novo, tubarão, que eu vou gravar um amigo aqui, ver se eu pego uma cena mais qualificada. Pose? Eu tava meio com tremedeira, não vou mentir. Você vai dar. Deles, hein, cê tá doido? Galera que acelera, dou valor e acho massa. Aí vendo o negocinho de Atego, glória a Deus, né? Geladeira deitada, rodona de alumínio, tamanho do tancão no brilho, cê tá doido? Essa molecada nova, dou valor e acho massa. O estilo demais aí, ó. Tamo aqui com o amigão aí. Cê tá doido, a satisfação aí, ó. Tamo junto, chique bacanizado aí, ó. Top. É nóis, amigão, tamo é junto aí. Sexta-feira abençoada aí pro planeta, hein? Curtiu? Curtiu. Chegada lá, vou descarregar esse bom retorno. Papai do céu, posso te abençoar aí, aquela posição de mais do que divina aí pra nós aí, possível?
CGI, conexão. Galera do interior, hein? Você tá doido. Qualificada é ela, hein? Tamo junto, é nóis. Tamo aí, mano. Forte nas entregas. Logo menos tá no tapetão, pose. Opa! Tamo junto. Aí pra galera do interior aí. Só o ouro, vou tacar lá no canal. Interior, bebezinho unidade 049 por cá. Aí, ó, do valor eu acho massa, hein? Vai sair botando a motinha agora, hein? Opa, tá aqui. Tamo junto, valeu? Falou! Turismo é louca. Não consegui dar o. Deguzado, deu mesmo cabelinho, hein? Queria mandar um abraço aí pro, pro Rouba Cena e se inscrever lá no canal do Rouba Cena aí, pro Caílson aí, tá bom? Com Deus que os anjos, tubarãozada. Ronaldo Ilha, um abraço aí, Ronaldo Ilha, aqui do Cabelinho, com Deus que os anjos, tudo de bom? Deixa eu dar um Olha, tem que meter uma corrente dessa daí, ó. No meio do maial. Vai, adesivo. Cadê o adesivo? Tá bom. Só se vê, não, adesivo, cara, falar? É o horário seu. Aí, ó, só uma prévia só, hein? Ó. To be rude, but I look so damn good. Oh yeah. Boa, boa, rapaziada. É vídeo? É vídeo. Aí, agora tem que aparecer o bigodinho. Vê se o Denzel tá com arroz. Ele tá gravando.
Maico? Já jogou poeira umas três vezes nós aqui, mas tá bom. Boa, boa, rapaziada. Tamo aqui juntamente a galera aqui que floga aqui no Posto Paisagem, aí. Bebezão Flogs, hein? Não, Flogs não, né? Tamo aqui juntamente ao Bebezão Fotos aí, ó. Esse aí só tira foto de famosinha. Mas hoje ele tirou foto de nós. Vai sair, algum dia aí vai sair. Não, deu porra. Tamo junto aí com o Bebezão, com o Felipe. Aí, ó. Esse daí é o que ficou mais bonito aquele dia no vídeo. Até hoje ele tá com a camisa. Mudou a aparência do homem. Juntamente ao Breno ali também, ó, a camisa do Rota Piedadense aí, ó, um abraço pra molecada lá de baixo, Piedade. É, Piedade, galera do Fundão Rota Piedadense. Aí, ó. O da GFM Piedade. Também, ele gosta da GFM. Um abraço aí pra galera do Rota Piedadense aí, ó, molecada de ouro, o Léo lá, o Bolinho lá, galera imensa aí, tamo junto. O Thieres, famosão ali, ó, tamo junto. O Guedes. E a bandeira. E a bandeira do Conexão Sorocaba lá, ó, balançando e representando. Tamo junto aí, vai sair os videozinhos junto aí também, nós andando nós três aí. Um abraço aí pra galera imensa, satisfação ter encontrado a molecada toda aqui junto aí. Fala aí, bebezão, alguma coisa? Ah, segue nós no Instagram e no Facebook lá, né? Flogão Conexão Sorocaba. E eu tenho a página dele também. Tem a minha página, que é Breno Fox no Instagram. E a galera do Flogão, Rota Piedadense, segue lá. É, lá. Massa! Falou, falou, amigão. Vou dar uma atençãozinha aqui já. Falo certo, tudo bom? Pera, pra falar com o Felipe.